Galera do YouTube, estamos aqui, ó, na parte 2. Gente, eu tô no desespero da humanidade. Achei. Aqui, ó. Nossa, o bicho imitou igualzinho. Eu preciso agora de pele de lobo. Eu ia concentrar em aumentar o fogo, mas vamos ver, né, se o fogo tá precisando. Porque se tiver precisando, começou a chover, agora tá precisando. Só foi eu falar, né, gente? Sempre vai ter algo pra nos atrapalhar. E o outro, né, gente? Eu acho que o outro, né, ser humano deveria ajudar a gente, né? Eu acho que seria muito legal da parte, né, dele. Porque se anoitecer e não tiver lenha suficiente... Olha lá, a gente tá molhada. Está molhada. Isso não ajuda muito, né? Eu gostaria que ajudasse. Ah, gente, tá muito molhado. A gente vai procurar comida. Enquanto isso, vem aqui. Ei, vem aqui. Agora eu acho, né, pé de coelho em todo lugar. Ai, eu vou pegar comida aqui pra eu comer. Já que não tem como, né? Espero que até de noite, pelo menos já tenha acabado, né? Esse negócio. Vamos construir alguma coisa útil. Ó, dá pra gente construir esse negócio. A gente precisava construir cama pro dia passar mais rápido. Deixa eu ver. Eu preciso desse negócio. Ai, se fosse... Ah lá, resgatou a outra. Ótimo, meu amigo. Ótimo, agora ajuda aí, né? É legal pra todos nós. Ó, pera aí. Ai, deixa eu colocar esses negócios aqui, né? Porque... Ah lá, já parou de chover, graças a Deus. Aguentava mais. Eu vou... Gente, eu sei que eu disse, né, no último vídeo que eu prefiro, né, 1000 vezes. Eu prefiro 1000 vezes, né, pegar... me concentrar na fogueira nos últimos dias. Mas, tipo assim, eu estou aqui completamente com uma pessoa que não... Eu acho que não tá querendo muito focar, né, na fogueira. Então eu vou ter que focar, né? Porque se ninguém, tipo assim, se concentrar na fogueira, quem vai se concentrar? Né? Então eu vou ter que ser essa pessoa. Porque eu preciso, né? Eu sei que eu não vou chegar a 99 noites. Mas, tipo assim, o mínimo é eu chegar um dia mais avançado, né? Pelo menos até o dia 20. Eu preciso construir cama. Ah, a gente é daquela coruja. Ó, gente, vou pegar aqui. Eu vou largar essas mudas. Ah lá, o ser humano se arriscando, mas não ajuda, né? Ah, legal. Ajuda aí, né? Olha só, eu tô fazendo tudo aqui sozinha. Ó, gente, eu vou pegar comida pra mim. Somente pra mim, né? Porque o outro não tá ajudando, não. O outro que caça comida. Gente, Maria, mas você tá sendo egoísta. Ele vai sair do jogo, quer ver? Ele vai, obviamente, sair do jogo. Deixou tudo aqui. Quer ver? Em 3, 2... quer ver? Gente, ele vai sair do jogo. Ele vai. Quer ver, gente? Eu faço isso também, né? Eu deixo pra quem vai ficar. Complica desse jeito. Ei, aqui, ó. Preciso. Quer ver, gente? Quando eu voltar, não vai ter ninguém mais lá. Quer ver? Ou é porque o dia vai amanhecer, ou porque vai sair. A gente precisa comer. Quer ver? Saiu, quer ver? Saiu. Porque não é possível que uma pessoa assim sair. Mano, e agora? A gente vai pegar.
Eu vou pegar pra mim. Eu ia pedir revólver sim, mas não era desse jeito que eu tava querendo. Será que pelo menos tem munição? Não tem. Gente, mas tá bom, né? Vamos aqui ver até quantos já nós conseguimos, porque é a minha primeira vez jogando sozinha. Ah, não. Eu preciso aumentar essa fogueira, senão de noite eu não vou ter. Eu vou comer. Ó, comi. Agora, eu vou me concentrar 1000 vezes mais na fogueira. Eu preciso plantar essas mudas. Plantar e plantar. Pronto. Daqui a pouco já vai estar nascendo. Eu vou ter que ir pro lugar mais longe ainda. Ali, ó. Porque não temos mais madeiras perto de onde nós estamos. Ai, gente, complicado. Aqui, ó. Vou levar até lá, ó. Pra eu poder plantar. Ai, gente, agora eu preciso levar esse negócio até pro nível 6. Mas, sabe, a única vez que eu consegui ir até o nível 6 foi com um hack. Só com um hacker, né, gente? Porque eu não consigo. E mais... eu vou comer um pouco mais, né, gente? Até que... mesmo que seja algo simples, eu vou ter que comer. Eu não queria simplesmente estar nessa situação. Mas é isso, né, gente? A gente vai ter que sobreviver. Olha, pelo menos já tá nascendo, mas eu vou plantar mais. Ó, gente, eu não vou pegar esse negócio porque eu já tenho. Ah lá, gente, eu não saio desse 26. Eu tenho medo de ir mais longe e meio que apagar. Olha lá, esse negócio também não ajuda. Esse machado. Como que eu vou explorar essas situações? Uma situação dessa. Eu vou ter que continuar assim, né? Sim, infelizmente. Começar na cenourinha e continuar. Gente, até agora não tô conseguindo acreditar que eu estou sozinha no mapa. Eu vou plantar aqui no meio do caminho. Ó, a noite tá se aproximando. Vou ter que plantar aqui mesmo no caminho. Eu estou com fome. A fogueira pode se apagar a qualquer momento. Provavelmente daqui a pouco vai surgir uma mensagem falando que a fogueira tá quase extinta. Eu vou plantar esse negócio. Vamos lá, gente. Que o desespero bateu e bateu muito forte. Gente, é só 30. Ai, gente, preciso comer esse coelho. Porque se eu não comer esse coelho agora, eu não sei o que vai ser de mim. Gente, eu acho que isso daqui eu tava esperando que fosse até a parte... né? Gente, eu acho que eu... Comer. Eu acho que eu vou ter uma ideia aqui. Eu precisava de parafuso. Aí complica, né, meus irmãos? Eu vou ter que procurar mais parafuso, né? E eu vou ter que aumentar essa fogueira. Ah, não, mano. Tinha que ser. Tinha que começar a chover. Ah, mano, esse negócio tá de sacanagem com a minha cara. Quem é ele? Tá tudo bem? Quer ver, Tá mano? tudo bem. Eu liguei pra emergência. Tem que estar com muita brincadeira com a minha cara pra fazer um negócio desse. Tô acreditando no negócio dele, não. Tô acreditando, não. Ai, Jesus! Gente, pra que isso? Já deve estar pronto. Então. Gente, se a fogueira se apagar agora, não sei o que vai ser, não. Olha só, 16. Ai, gente, deixa eu colocar esse negócio aqui. Meu Deus. Que situação. Eu preciso comer urgente. Eu precisava. Eu acho que eu vou explorar, gente. Vou arriscar. E vou explorar.
Eu sei que eu não vou a lugar nenhum explorando. Mas, né, gente, quem sabe eu consigo achar algo útil que me ajude. Ó, uma carne, vou pegar. Descansa em paz. Aqui, ó, achei isso. Vai me ajudar. E esse negócio aqui, ó, vai me ajudar bastante. Esse negócio aqui de munição de armas provavelmente vai me ajudar e muito. A fogueira tá quase extinta. Ai, Jesus. Pegar. Gente, eu já tive uma ideia. Pegar. Pra onde a gente tá indo? Pegar. Já A tem. gente vai voltar naquela Vai fazenda? largar. Não vamos. Gente, cadê aquelas casas grandes? Eu preciso daquela casa. Urgente, gente. Olha só, já é uma... Gente, tá muito coisa. Já chegamos? Cadê aquelas casas grandes? Ai, gente. Mano, o desespero que tá batendo. Eu não vou morar naquela casa das lanternas. Eu que sempre as pessoas ficam lá. Mas essa daqui é a casa mais próxima que tem perto de mim. Agora. Eu vou ficar lá, aqui, ó. Eu sei que pode... É um risco enorme que eu vou meter. Que pode acontecer. Que eu tô fazendo. A gente tá até desesperada. Eu já abri até esse baú, né? Tá meio bugado. O problema é se acabar, né? Ai, meu Deus, eu deixei cair lá embaixo. Mas a carne é importante. Comer. Eu vou soltar aquele detetive. Ó, gente. Não, ainda não. Eu vou ter que esperar, né? Eu vou esperar a noite, né, começar. Gente, eu tô com tanto medo disso dar errado, esse plano. Sabe, que eu tô arranjando aqui. Eu vou tirar a fita. Agora vai ser aqui meu novo lar, gente, porque eu vi aqueles vídeos. Eu também poderia me esconder naquele tronco, né? Não seria uma má ideia. Mas... qualquer coisa, se não der certo aqui em cima, eu vou lá pro tronco correndo. Ai, gente, que medo. Será que... Ai, gente, será que vai dar certo esse meu plano? Gente, se inscreve para parte 2. 3. Na verdade é parte 3.